Aí galera, você viu aí o monte de jacu que eu filmei pra vocês na madrugada aí? Olha aí, tamanho da casa que eu fiz. Deu trabalho, ó. Olha, ó, casa. Aqui, rapaziada, esse aqui é um pé de amargoso, ó. Uma frutinha aqui, uma florzinha. Ó. Que dá, vou filmar aqui, ó. Uma florzinha rosazinha, ó. Bem roxinha, ó. Da família do IP, viu? Do Podarco. Aí, ó. Tocar, é de vergonha, hein? Passei mais de 3 horas pra fazer essa bicha. Arrastando o pau do mato aí, ó. Aí, galera. Filmei daqui de dentro, ó. Eu primeiro. Não falei pra vocês aí, galera, que tem muito vídeo bom no verão. E filmar muita caça. Muitos animais aí, ó. Aí, galera, ó. Pé de amargoso, ó. É isso aí, galera. Galera, quem gostou desse vídeo, deixa o seu like, se inscreva no canal Galo Sertão, galera. Me ajude meu canal a crescer, que vai ter muito vídeo bacana agora pro verão. Valeu, um abraço a todos. Obrigado.